Eu caso, e caso como todo mundo, com entusiasmo, querendo cuidar muito, fazendo muito afago e afeto, e vou ficando mais confortável no casamento, passo a ficar mais tempo no sofá, passo a usar moletom, passo a beijar minha esposa na testa, passo a chamar minha esposa de mãe, que é para não ter nada sexual mais, porque com a mãe ninguém tem nada, perco a atenção na roupa de baixo, e ela, ao invés daquelas lingeries lindas, de seda e renda, vermelha e preta, passa a usar bege de algodão, lavadas com sabonete no box, dia após dia, e finalmente chegamos ao ponto mais baixo da relação. Os dois passam a usar croc. Acabou. O que que acontece com a zona de conforto? Eu passo a não querer fazer mais coisas certas nem com entusiasmo. Tudo o que te agrada te engana. Tudo o que te seduz e te deixa confortável te conduz à mediocridade.